Mas eu posso chegar para o meu pai... Vou te contar um pouco do meu pai. Meu pai, lá quando eu era menino, ele falava assim... Filho, a melhor coisa que você tem na vida é comprar uma casa. Porque uma casa é o maior patrimônio, porque ninguém te rouba a casa. Eu posso chegar para ele e falar o seguinte... Pai, entendi da casa, mas em vez de comprar a casa, eu vou comprar fundo imobiliário. Porque é uma forma de ser dono de várias coisas, ainda com o mesmo valor da casa... É uma forma de adquirir patrimônio. Eu posso chegar para ele e falar isso, né? É, mas eu acho que você vai estar falando uma coisa que, na minha visão, não é a mais correta. Por quê? que eu falaria? Porque meu pai não, me falou isso até. É hoje, porque cara. você tem que saber diferenciar o que, ah. que é patrimônio e o que é investimento. Ah, é só um investimento, né? Ah, tá. Não é, então, assim, não é. É, é aquela velha é, é questão, né? Ah, eu não tenho casa, eu moro de aluguel e invisto em fundo imobiliário, etc, etc. Ah. Isso é muito mais uma decisão familiar e uma decisão de vida, uh -huh. de estilo, estilo de vida. De vida né? Então, isso não tem nada a ver. As pessoas esbarram nesse assunto. Você acha ruim quem toma essa decisão? Não, eu acho que não tem resposta. Ah, tá. É. Então é, é igual a história do carro do Uber, etc. Eu falo assim, cara, tem umas coisas que funcionam para você de ter o Uber, mas espera você ter um bebezinho. Isso, você tem que, que, que levar pra editar, tomar vacina, é. voltar, levar no não sei o quê, Isso. deixa no berçário, volta. Então as coisas vão se modelando. São riscos diferentes, né? Eu acho que a cabeça é diferente. Há é um momentos de vida, às vezes, da pessoa São, e são poesia, momentos né? de vida, são estilos de vida diferentes. Então, assim, tudo isso muda. Então, você hoje é uma pessoa que tem a versatilidade de estar tá morando aqui perto do estúdio, mas o estúdio vai mudar de local e você quer ter a versatilidade de mudar, e etc, etc. Então, essa é uma dinâmica que envolve moradia e trabalho, que não tem nada a ver com o patrimônio, você se assentar com a sua família e construir um estilo dentro daquilo que é a construção familiar de alguma maneira. Então, as pessoas ficam buscando uma resposta matemática, não é, a matemática vai dizer que investir em fundo imobiliário alugar é melhor, mas não é aí que está a resposta, a resposta está no estilo de vida na, na, no, no contexto familiar hum. naquilo que você e a sua família decide como algo seguro, então o seu pai está certo em dizer como patrimônio uhum. agora vamos pensar como investimento a versatilidade do fundo imobiliário o retorno que ele te dá a pluralidade que você pode acessar né? Aí sim, como investimento, você ter duas, três kitnetzinhas e uma carteira de fundos imobiliários, aí a gente pode começar a discutir, mas aí a gente tem que lembrar de alguns pontos. Uhum. Né? É... Depende do ciclo de competência da pessoa. Uhum. Você pode encontrar pessoas que investem é, em flats, perto de universidades, e ele se dá bem com essa estratégia, e ele ganha muito dinheiro com isso daí. Uhum. Ele pode alugar flatzinhos em a, a beira-mar de, de um ponto turístico e ele monta um pulzinho ali para ele de, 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 de unidades né? de, de flats ali. E ele ganha dinheiro com isso, ele gerencia isso bem. E ele se dá bem com essa questão de, de ter um problema de, de vazamento, ele tem que resolver. Às vezes ele, ele contrata uma empresa já prestadora de serviço para ele fazer isso, é, ele tem uma seguradora que atende quando precisa para ele não ficar sendo chamado toda hora. Então, a gente tem que parar de querer falar que tem o um melhor ou o pior, não é, não é isso. Dentro do, do dentro da cesta de possibilidades de investimento e de formação de patrimônio, existem várias alternativas. Uhum. Entendeu? E as pessoas são muito levadas a concluir. O Baroni está aqui na figura de analista especialista em fundos imobiliários para explicar para as pessoas que se interessam pelo fundo imobiliário. Eu não quero impor você vender uma casa para comprar Sim, fundo imobiliário. Então, uh, Forçar uma decisão. E eu acho que isso talvez seja um grande É Mas instrutivo, né? Até legal, né? Eu acho que agora, se você virar para mim e falar assim, Barone, é, eu comecei, eu tenho trabalho. Por enquanto estou vivendo de aluguel, mas eu estou dando uma entrada num apartamento, alguma coisa para minha família, dentro daquilo que eu. Tô... Mas eu quero pegar uma parte da minha, da minha renda aqui, do meu salário, e começar a investir em fundo imobiliário, o bônus da empresa lá que ela me paga, eu quero começar a investir um pouquinho mais em fundo imobiliário também. Aí eu acho que é uma estratégia que funciona. Então, voltando à sua pergunta, democraticamente falando, Diego, é excelente. Então, se você virar para o seu pai e falar, pai, você tem a casa, que é o patrimônio, a segurança familiar do senhor, é para o senhor colocar a cabeça no travesseiro e dormir bem. Mas, pai. Vamos analisar uma possibilidade aqui. O senhor tem um dinheiro que está lá parado, no, no banco, no, numa aplicação conservadora? Vamos pegar uma parte e começar a ver que existe um investimento alternativo, que também tem como lastro um imóvel, que pode dar essa segurança do aluguel para o senhor, essa previsibilidade do aluguel para o senhor, e entender que é isento de imposto de renda, tem um retorno médio melhor do que um imóvel físico? Diferente. Uhum. Agora, se o, agora eu vou falar para um outro pai seu. Se o seu pai for uma pessoa que tem condições financeiras de comprar uma excelente esquina numa cidade importante, aí às vezes seu pai tem uma, uma profundidade de uhum. financeira pontual, naquele e pontual caso, né? no que caso. poucos brasileiros têm. Quanto custa um imóvel excelente numa esquina ótima, uhum. num bairro bom aqui em São Paulo? Uhum. Aí eu te pergunto, democraticamente falando, quantas pessoas, Também brasileiro do dia a dia, que uhum. ali trabalha no dia a dia, que sobra ali um pouco. Entendeu? O fundo imobiliário ele vem para preencher isso daí. O fundo imobiliário vem para preencher o médico que ganha bem, que tem um padrão de vida alto e que às vezes é pego pela, pela, pela necessidade de manter o padrão de vida dele alto, e quando ele percebe, quando ele acorda, ele está fazendo vários plantões é, adicionais ali para complementar a renda dele. Porque ele construiu um padrão de vida alto para hum, dentro não, do escopo familiar. Não tem a renda passiva. Aí, é. Exato, é. exatamente nisso, Mário. E aí o que é que acontece? Esse médico que ganha bem, ele vai pegar uma parte significativa do patrimônio dele e a primeira coisa que ele vai fazer é investir. Quando ele menos perceber, ele está melhor, mais tranquilo. Ele está tendo, aquele que ele está gerando de extra no plantão, agora a renda passiva de fundo imobiliário está cobrindo. É, percebe? É para o professor que dá muitas aulas viajando para todo lado e dando aula em várias faculdades. Ele vai montando a carteira de fundo imobiliário. Num dado momento, ele vai virando essa chave. Então, a renda passiva, ela vai preenchendo uma lacuna de renda ativa. Uhum. E se você, quanto mais cedo você acorda para isso, mais rápido uhum. você vai perceber que a renda passiva ela vai sobrepondo. Chega uma hora que a renda passiva ela se iguala à ativa. Uhum. Chega uma hora que a passiva supera a ativa, mas você não vai querer parar de trabalhar. Aí eu acho que você chega no, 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 no suprassumo da carreira de, um, de uma pessoa, que ela poder trabalhar dentro daquilo que ela gosta, poder criar propósitos para aquilo que ela gosta, né? dentro daquilo que ela acredita, dentro daquilo que ela entende, e, e começar a, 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 a trabalhar. Veja, não, não me interpretem mal, não é hum. por opção, não é por hobby, não é Sim, isso, não, não quero... trabalhar... mas trabalhar com um propósito mais claro.